Fala, turma, olha a decadência da Positivo, questão de acabamento, né? Esse notebook é uma placa de 2014, a gente vai fazer a troca de pasta térmica e limpeza. E esse é um atual 2022. Cara, olha, os caras colocaram uma placa de tablet e bota pra vender. E fala que é notebook. Complicado, tomem cuidado, hein?